Me recordo uma noite me estava de relax depois de dia largo de trabalho. Me aí mensagem de mama que te disse: Eldrion, boa noite. Me ta mama de muita mulher que está envolvida em acidente grave que tu maluca parte de dia passar na luz de tráfico na cruzada na Mahai. 2 dias por mês com acidente grave aqui a tu maluca, escolho que te disse tá, abri um documentário de um foco diferente. Ela bisame que está em local não com Eldrion da Papia, pop inspirativo. Agora que está quedando de intensive care. Me apontre mama, conhece-me, ela bisame Jaylee. Local que atoche-me mês, da hora que mama bisame, que estava da cante cantica de um focus diferente, ora que estava da de intensive care. Me apontre mama, com sua condição está, e ela bisame. Quella dentro l'ospedale è più critico, così la è più slava. Mi sono tra un tempo per imparare che ho il seguente dia mese. Ora come arrivo all'ospedale, la mamma mi dice e la dice a Jaylee che non riesco a prendere contatto con me e Jaylee è un po' triste. Well, ora come arrivo all'intensive care con la mamma, mi sono avuto come se baci fuori di suo uovo. Stavo da un momento nella mia vita que te mostrar-me como felicidade te sinta de infelicidade de outro gente. Ela deu-me uma razão para seguir dando mão na minha comunidade. Mas bem de seguir Jaylee seu desenvolvimento por um par de luna acaba e me tenho que pensar que Jaylee seu corpo recuperar mais de bom mês. Me estava em contato regular com ele que me te mostrar-me por trás como ele recuperando. Dia, amigo Jaylee topa, net dia promete bula para ver uma operação na Colômbia. Nós estamos sentados na mesa para conversar e me vira a vista Jaylee. Jaylee, você quizás não te reparar, mas você tem uma inspiração para o piende. Cai, lanta, mas o mês de vida. Jaylee diz: Kiko Eldrion? Mi tocó el accidente de manera tallera. Nada avisame como comienza a roncar acaba en el sitio de accidente, pero mi ambulancia llega. Nada avisa ahora con gente comienza a roncar, eso significa que está muriendo. A mí mismo no tocó nada de cosas, pasó 10 meses y no estaba bien en el momento. Den ambulancia 2 maneras estaba de avisarme. Jefrau, ¿vos está teniendo nos? Jefrau, queda bien. No está cerca de llegar, queda bien. Jefrau, queda bien. Mi te quiere ser ayuda, que te ainda me tenga vida, vos Eldrion. Mi no te acuerdo que mi hermano aquí está, si mi wagna. Pero mi tengo hope y aprecio para nan. Mi te acuerdo ahora que me adren al hospital, después y nada, mi no te acuerdo nada más. Te de mar du gana y más pierda, blota wagron, mi re yen cos pegana mi culpa, y me comienza a quitar nan, y nan el brother que se usa na corbini, y me bien comprende, que da den intensive care me tá. Eldrion sano, dia Eldrion me visitar me de intensive care, me mestre vai operar esse seguinte dia. Passou uma quebra me veio e escuro me garganta. Guarda, Chile. Escuro por garganta. Sim, Eldrion. Você alegar me no ponto machado de garganta e passou me te imaginar-me. Imaginar-me só mais um real cava. Eldrion sa, mi mestra queda 8 semanas con esto en mi garganta. Y ahora que me voy a controlar mi garganta, dan avisarme, mi mestra queda 4 semanas más. Mi estaba dando ran de muerte, doctor avisarme. Ahora que el accidente pasa, mi por walk para atrás y analizar mi vida mío. Mi estaba dando mucho miedo que no estaba de gusto tener de mi mamá mes. Ahora que cosa no estaba de bye manera mi te desea, mi te rabia y busco manera. Pai vai to. Maneira assim, me que come bolo, me te busco maneira para me comer bolo to. Para mim não estava de limite de nada. Oh, Jaylee, que menino se bonou é bozen, da bada bota botando. Jaylee da comissária e depois de avisar-me, me estava de roupa egoísta, pois eu não estava de tendo conta se minha mamãe pôr a forte, sim ou não. Minha mamãe tinha uma luta duro. Tra dois trabalhos para criar-nos. É o único dia que eu estou livre de chá domingo. E estava de uma temporada que eu não estava livre de um dia. Me te quero, me não alanta com a metade de casa,
cobrou um rol na minha atitude menos bom que me estava a ter. Não assassinar minha tata, ora me estava a ter uma barriga de minha mama. Me estava a ter de um tata para guiar-me, donar-me estranho e atenção que me estava a falta de minha vida. Por acidente, aqui é echt poner-me focus diferente. Me noto muito rebelde e mais. Me desejo tá para echt eu me não apreciar isso não que é bom de verdade. E acidente aqui a poner relação de ame com minha mama vira muito mais melhor que estava a ter. Minha vizinha roupa e cos e ainda me desenhando. Você, Jaylee, escutando o bobo de poner-me corda de uma experiência de mim na Dubai. Sempre me estava a deserto na televisão, mas nunca me não a que saque live. 5 minutos mais ou menos, corre com o auto fora do centro de Dubai, de um deserto que chama Al-Madam. Me decidi que me também fazer algo diferente que chama sandboarding. Sandboarding da mesma coisa que snowboarding, mas dançando. A diferença de mais grande está que dentro do deserto está 40 graus e sei que man, que o solo está incrível, difficult para o cuero. Minha busca uma de uma boa subida de santo para me fazer sandboarding riba um bom speed. Segundo me subi, me mira que não está fácil, mas cada step que me dá, me quer estar bem de santo. Ora como eu chego no top, me sinto com duro bem da supla e te põe como tempo para estabil para não perder a balança. Me põe meu bordo abaixo e me estela para me por baixo. Aqui não me sinto de maneira um professional de sandboarding. Baiendo abaixo de 2 metros, me arraco de santo. Me baia riba lhe e volto estela para me baia abaixo. Baiendo abaixo, me dal a boa maneira de slip-me a slip-me com casca de bacoba. Minha lanta e me volve para riba e volve para a boa. Minha volve porba e dal a boa. Depois me volve lanta a trobe, volve porba e dal a boa. Sandboarding demonstra assim é fácil, mas ela põe-me come tanto santo. Minha mestra pula minha boca para sacar santo para mim que me pôr a beber água. Depois de baixar a turba, solo comecei a bar e me mestre a bar. Cheguei me não te ganhava, me não adormi 2 meses. Passou me não alugra me meta. Cheguei no hora que 2 dias depois a me back de um deserto da turba. E bem aqui cima bem decidido, me hasta dar me polo short de guerra. Segundo me te cana subi, me te papi com me mes, me te bisa me mes, ban chapolim, bo porombo. Tem top me vacilar um tique e riba e vista, cabo me inca me pia de um sandboard e baia bom. E pia que cima baia bom sem dar a bom. É um momento em que me senti orgulhoso de mim mesmo. Lá me contava de como a língua situação com minha experiência de sandboarding. Boa situação, ora que eu acabo de um acidente, por não poder se machar, também as coisas que eu de um deserto. E situação é mais boqueta de um dia, mais está cansado. Mesmo com a temperatura caiente de 40 graus, mais me queda a den, mais ela grelha meu cuero. Me recorda quanto biabo da bisami por não por mais, por boquê da luta. Mesmo com a dala boa começando, volve lanta, volve dala boa. Me pensa algum biabo para me stop de purba. Me te quer uma dala boa seguro um 7 bianai, e lanta 8. Pensei me te orgulhoso de mim mesmo, e me avisa a mim mesmo, good job. Um ano largo, a botar a bola e queda lá na back. E o ago smile que já aqui para Dubai. O mestre está orgulhoso de bom mês e avisa bom mês, good job, Jaylee. Good job, Jaylee. Bota uma inspiração para o hope e ende, para seguir luta. Um ano porta hope, por acidente que o banho é hope e ende não lo ale. Te para recuperar ali a maneira de embocaço. O mestre mira quanto roubem da murilhão ao em dia. Vida de em detalhes chiquito, com nós tínhamos pagatino. Eche como por esse sandboarding e de 2 bias 5 cai, te passou e bordo aqui estava a ter um strap, com por amar a minha pia com ne. E por meu bordo não estava a ter um strap a por amar a minha pia não. E me não pagatino mês. Jaylee me que vou escuchar me, opi pum. Hora de certo apresentar de nos vida, Jaylee,
nostro bota palante riba cada bia, teco ora conosco por sinha, sandboarding.